O projeto Poéticos da Acessibilidade é um evento híbrido que volta seu olhar aos artistas com deficiência. Essa discussão se faz necessária, visto que são raros os espaços que acolhem e empregam artistas com deficiência. Com apoio do Instituto São Rafael e sediado no CCBB de Belo Horizonte e em plataforma virtual, o evento é composto por três atividades: oficina presencial, a performance O Habitar um Corpo, ministrada por Vanessa Cordeiro. Quando, na verdade, eu tenho para mim que a pior deficiência é a da sociedade e das estruturas urbanas que enfatizam a dificuldade. A oficina virtual, conversas entre o olhar e o tato, ministrada por Rogério Raton. De costas, para mim, é melhor. Melhor para que eu sinta onde eu estou trabalhando, mas aí eu sei, né, todo o meu corpo está me dando a informação da minha posição em relação à peça. E a roda de conversa, aonde estão os artistas com deficiência? Com o ator Pedro Fernandes. Ocupando espaços públicos, a gente mostra que a gente tem direito, merece ter uma vida ativa em todos os sentidos, que a gente é pessoas comuns, como você que está assistindo esse vídeo que não tem deficiência. A apresentação dos trabalhos, juntamente à roda de conversa, é uma parte fundamental do evento, onde as investigações das oficinas serão divididas com o público, tecendo possibilidades do encontro da arte e da acessibilidade, tramando a diversidade nos espaços de artes. Todas as atividades do evento contam com interpretação em Libras e audiodescrição.